Olá, muito boa noite. Mais uma quinta-feira, mais um Carlos Rosa Convida. Esta semana, como habitualmente, um convidado muito especial. Todas as semanas é assim. Tenho o prazer de ter comigo uma das pessoas mais conhecidas da nossa cidade. Ele é empresário, já esteve ligado ao desporto e ao Torriense, já esteve ligado a uns colegas nossos de comunicação social também, já foi candidato à Câmara de Torres Vedras, já foi vereador na Câmara de Torres Vedras, é uma pessoa que dispensa apresentações. Comigo faz o favor de estar hoje António Ferreira Nunes. Muito obrigado por estar connosco. É um gosto, tem todo o gosto. Prazer é todo nosso. Tudo o que eu disse, isto bate certo, é assim, há muito mais com certeza, mas nós também não sabemos tudo, não é? Pois, há uma vida multifacetada. Na área interna foi mais ou menos isso que referiu, mas depois há o fora de muros. E aí estamos a falar da ACAP, não é? A NECRA. Isto ACAP e a NECRA. Pronto, isto se bater tudo certo não tem graça nenhuma, não é? Conflituavam. A outra é das oficinas, não é? Nas oficinas é a NECRA. A NECRA. A ACAP é mais do comércio e peças. E o amigo Ferreira Nunes, isto agora não tem nada a ver, que a gente já lá volta, que foi presidente durante uma série de anos. 20 anos. Foi da? A NECRA. Do comércio... A Associação Nacional do Comércio e da Reparação Automóvel. Reparação. Só, mas, que é a maior do setor automóvel. Pico Ferreira Nunes, e voltando ao início, é um torriense de Matacães, é isso? Exatamente. Ou eu conheço e sei que está em Matacães? Nascido em Matacães. E começa... Andou a estudar cá em Torres? Andei na comercial e na... Agora a atual Henrique Sudeiro. E na industrial... Andei por cá. Esteve por cá. Depois fiz uns adicionais, cursos de gestão, marketing, e depois entrei no sério, que foi na vida profissional. Isso para que ano? No sério, o sério, quando me diz o sério, Toy Torres? Ainda fui funcionário de uma garagem que era autotorriense. Sim. Onde eu dei os primeiros passos, trabalhei... com grupos de gestão ligados ao Sr. Joaquim Bandeira, na Cirel Refrigerante, Linda Pastora, Casa Portuguesa Empresa Tipográfica, Serviço Militar, regresso à Auto Torriense, Automóveis, que era o meu bichinho e ainda é. Apanhou esse bichinho dos automóveis na Auto Torriense. Já agora, deixe-me mandar um abraço muito grande para outro homem que depois de si também passou pela Auto Torriense, que já foi meu convidado aqui, que teve um dia destes ali um... Um quiproquó. Um quiproquó de saúde no hospital. Passou. Sabe de quem eu estou a falar. Vítor Bretes, se me estás a ver... Um abraço muito grande para ti, da minha parte e penso da parte da do minha amigo parte também, que eu aliás dei-te o abraço quando estavas no hospital e reforço-o agora. Ah, e eu dei logo a seguir, É verdade, ele já está a rir outra vez. Já está capaz de outra. Já está capaz de meter os automóveis outra vez, que ele também adora automóveis. E então, passa esse circuito todo e vem a aparecer e vem a fundar. Penso com um sócio, na altura, a Toy Torres... Ainda passo pelo banco. Sou funcionário do Banco Toti Açores durante um ano. Um ano de banco? Um ano de banco. Até aquilo era sossegado demais, não? Era um bocado imóvel demais. Era imobilizável demais. Mas foi uma experiência agradável, criei amigos, sobre a gestão do malogrado Matos, que era gerente do banco, que já faleceu. E andei pelo Toti Açores, fui ao Cadaval, andei na prospeção e foi então que fui, enfim, convidado para apanhar a embalagem da Toyota cá em Torres Vedras. Porque foi mesmo no início da Toyota. Não foi exatamente no início, foi seis meses depois. Era então a empresa Biancar, Adão e Subtil, que era o Sr. Joaquim Biancar Cruz e dois amigos de Caldas da Rainha que tinham da Toyota em Caldas da Rainha,
que era a Adazil. Já tudo faleceu. Já, também, mas com saudade. Sim, porque são os primórdios da nossa atividade na vida da Toyota, e a Toyota foi um motor de arranque para toda a atividade ligada às empresas que eu liderei. Pois, porque o banco, aquilo foi uma passagem, foi, não é? Uma passagem. Foi mesmo uma passagem. A Toyota, isso dá-se por aí por princípio dos anos 70, 71, 72, 73, por aí, né? Aqui na corredora, não era? Na rua Cândido dos Reis. Reis. Era a corredora, não, que se chamava? Chamava-se a corredora. Na altura. Que, ainda me recordo, aqui junto aos serviços municipalizados. Em frente. Ainda teve aí muitos anos, não teve? Tivemos de 72 a 83. Com as cheias, precipitámos a saída. Nós fomos um bocado aleijados com as cheias do ano de 83. Nós tivemos 50 carros submersos, tivemos um prejuízo enorme, porque as águas atingiram 2,5 metros por todas as ali instalações daquela zona. E como tínhamos as novas instalações em construção, precipitámos a saída e antecipámos a ida para as novas instalações. Pois era isso que eu diria. Que eram umas instalações feitas por um louco. Só um louco é que fazia uma coisa daquelas fora da cidade. E eu, a certa altura, comecei a acreditar que era loucura, mas lá passou. Mas os outros loucos depois foram, entre comas, foram todos atrás. É o bairro automóvel. É o bairro automóvel. É como eu costumo dizer, meio a brincar, é a rua das sapatarias, é a rua dos automóveis, não é? E uns animam os outros. E depois, uns anos depois, em 83, 84, muda-se então para a saída para Lisboa. Na altura era Nacional 8, fora de Torres. Hoje é, penso que, Avenida Carlos Lopes, ou coisa assim, não é? E pouco tempo depois, penso eu, quando mudou lá para cima, eventualmente antes, cria uma outra marca, junta-se a uma outra marca de prestígio, no caso a BMW. Ainda antes de ir lá para cima, criámos uma nova empresa, que foi a Banix Veículos de Transporte. A Banix foi criada para comercializar os caminhões da Renault. Sim. E Banix Renault... Tinha instalações ali antes de Tipografia União, naqueles barracões que existem ali. Os caminhões não eram negócio para nós, era negócio para as marcas, porque é muito difícil, é muito especializado, e nós abandonámos os caminhões na Banix para nos dedicarmos à marca BMW. E fizemos da marca de BMW o nosso expoente máximo aqui na região e no nosso negócio. Criámos novas instalações ao lado das da Toyota, que depois foram para a Suzuki, e depois de Suzuki ter sido instalada naquelas que eram a BMW, criámos ao lado a terceira instalação, onde desenvolvemos o negócio de BMW. A Suzuki. Suzuki não era a do Fino, não? Não, isso era a Mazda. A Mazda. Já agora um abraço muito grande para o amigo Fino também. Ele de vez em quando vende, que eu também sei. Eu não sei para onde é que ele anda, já não vejo há uma série de tempo. Anda a jogar golfe. A jogar golfe. Isso é que é qualidade de vida. Amigo Fino, boas tacadas. Então era mesmo ao lado onde está agora, eventualmente, a Renault, coisa parecida, por aí assim. Era a Toyota, a Suzuki, quando está hoje a Renault. Sim. E a BMW. E em frente tinha o negócio dos atos e tinha as inspeções. Que uns anos depois, há pouco tempo, né, talvez para aí há cerca de uns 10 anos, acaba por fazer bom negócio, só pode, que o amigo Ferreira não nos é conhecido por fazer bons negócios, não é? Ou então não os fazer. Aproveitamos as oportunidades que nos surgiram no meio da crise e desenvolvemos uma relação de comércio muito forte com os interessados na marca BMW e fizemos um bom negócio. Fizemos um negócio, saímos da BMW, saímos da Suzuki e ficámos com a Toyota, que é o nosso ícone. E é a marca com que se pode sonhar.
e que vos fez crescer? Fez-nos crescer, especialmente no período áureo dos pequenos agricultores, pequenos industriais, pequenos empreiteiros, pequenos comerciantes, em que desenvolvemos a distribuição na zona do Oeste dos comerciais da Toyota Dyna, na Toyota Ace. Foi um proliferar de produtos. Toyota Ace. Toyota Ace é uma recordação, não é? A Toyota Ace tinha no vidro de trás um dístico, um autocolante, que ainda hoje aparecem em algumas, 30 anos depois, que dizia assim: meu Toyota é fantástico, comprei-o no concessionário Toy Torres. Ou não fosse o amigo Ferreira Nunes, o homem da Toyota aqui nesta região. É verdade, e a Toyota acompanhou-vos, então largam o concessionário BMW, e numa altura tão bem em que os carros, baixou a venda dos carros, criou problemas... 2006. Criou muitos problemas, faliram muitos colegas, os que estavam mais fragilizados não suportaram o impacto, mas nasceram outros, especialmente grandes grupos, que foram apanhando pequenas unidades. Mas nós ficamos com a Toyota. E com uma vantagem, é que ao ficarem com uma e ao vender a outra, ficou com um poder negocial muito maior e com uma sustentabilidade muito maior, não é? O negócio automóvel deixou de ser um negócio produtivo. É um negócio de milhões, em que não sobram sequer tostões. Bem, aí é mesmo o empresário a falar. Não, é verdade. Vê-se grupos a faturarem centenas de milhões com resultados parcos, pequeníssimos. Porque é um negócio de volume ou é um negócio de margem. Como não há margem, tem-se que ir ao volume. Quando não há negócio de volume, não há margem. Quer dizer, temos que equilibrar as coisas. E é complicado. Felizmente, para o amigo agora Ferreira estamos Nunes, no advento... Já de... agora deixo-me também enviar um cumprimento muito especial para a esposa e para o filho. Ah, a doutora Margarida, que para além de fazer o favor de ser nossa amiga, é um braço direito, para além de ser esposa, é um braço direito no negócio também, não é? É um braço direito e braço esquerdo. Os braços todos. Adapta-se muito bem à área comercial, tem uma boa comunicação e faz um trabalho... Ou não fosse uma mulher do marketing. Mas tem também o Rui, que está na área de comercial e está a liderar a Toy Torres praticamente já... quase totalmente. Em termos de vendas é com o Rui Nunes. É com o Rui Nunes. A Toyota está no advento das grandes mudanças mundiais do setor automóvel. É uma marca que já não faz produtos diesel, cujo tema gerou polémica há uns dias com o seu Ministro do Ambiente a dizer que quem tem automóveis a gasóleo vai contar com desvalorizações daqui a uns anos. Ele criou uma polémica muito grande, mas não saiu muito da verdade. Tanto que não... Mas os automóveis a gasóleo vão deixar de existir? A Toyota já não faz. Já não faz? Já não faz. Ou elétricos, híbridos ou gasolina? É mais os híbridos. Mais os híbridos. Tem experiências no Full Cell, que é o hidrogênio. Sim. Mas não há rede de distribuição de hidrogênio em Portugal. Não temos cá carros a hidrogênio, mas existe na Dinamarca, no Reino Unido, na Califórnia, na Alemanha. É um projeto da Toyota, como nos híbridos, que já há 22 anos que tem híbridos. Sim. Foi dos primeiros, não foi? E hoje está up-to-date com o sistema. Eu tive aqui um convidado há cerca de um mês e pouco atrás, colocou um problema. O gasóleo é poluente, claro, o petróleo, os derivados do petróleo são poluentes. Há a grande tendência para se ir para os carros elétricos, mas há uma questão que é levantada. E o que é que fazem as baterias depois dos carros elétricos? É que elas têm uma durabilidade muito pequena, não é?
Não, as baterias dos carros elétricos têm uma duração de cerca de 10 anos. Sim. E não ao fim de 10 anos? Ao fim de 10 anos reciclam, como se reciclam as outras baterias. O problema principal do projeto dos elétricos ainda é a autonomia e a pegada ecológica do fabrico. Quer dizer, porque não é completamente inocente e inócuo a produção de carros elétricos. Temos aqui um exemplo na Europa com a Noruega, que é produtora de petróleo, mas o governo incentivou a compra de elétricos. Sim. Agora tem 35% de elétricos, que é uma cota de mercado assustadora. A Europa só tem 4%. E já têm resolvido o problema das baterias em fim de vida, da reciclagem? Eles não têm resolvido o problema do abastecimento de energia elétrica. Nem da energia elétrica ou, eventualmente, do minério para fazer as baterias também. Mas eles, eles não fazem os elétricos da Noruega. Eles distribuíram os elétricos pelos automobilistas. Os automobilistas aproveitaram os incentivos. Mas agora têm problemas de overbooking, digamos assim, de filas e filas intermináveis para se abastecerem, porque há elétricos a mais. Não há fichinha para meter, para ligar o carro. Sim, senhora, porque realmente é um problema e faz sentido. Porque os veículos elétricos, ao contrário do que a gente pensa, eles também são poluentes. A pegada ecológica do automóvel não se compara com o problema ocasionado, por exemplo, pela produção de carne. Sim. São 10 vezes mais poluentes os automóveis? As consequências da produção agropecuária. Sim. Do que dos automóveis. Bem, mas a carne nós temos de comer, automóveis também temos de andar. Se calhar comemos por excesso, carne. Comemos por excesso. Foi aqui na Europa, em Portugal, na Europa, em Portugal sobretudo, a seguir ao 25 de Abril, onde se comia pouca carne antes, passou as refeições, se não forem de carne, aquilo não é refeição. É um pouco a ideia com que as pessoas ficaram, é uma questão cultural. É uma questão cultural. Estamos a falar de automóveis. O Mico Ferreira Nunes é um homem dos automóveis, quer não. Aliás, é por aí também, por fim dos anos 80, anos 90, é que assume a liderança dessa tal associação do setor. Não, eu assumo a liderança da associação do setor nos anos 80 e fui primeiro vice-presidente e depois é que passei para presidente. E fizemos um trabalho muito interessante e entusiasmante na área do associativismo. A ANECRA chegou a ter 4.200 associados e fazia lobby e formação, até de gestão, para os seus associados. E foram 20 e tal anos de grande entusiasmo. Ou seja, foi um período de ouro na ANECRA a que teve a felicidade de presidir. Ao mesmo tempo que era presidente da ANECRA, era vice-presidente da Confederação do Comércio, era membro ativo do SECOA, era do Conselho Económico e Social. Não conseguia parar quieto. Tinha 11 cargos. 11 cargos. E como é que tinha tempo para isto? Geralmente só tem tempo quem nunca tem tempo. É. Geralmente é. Quem tem todo o tempo do mundo diz que nunca consegue. Quem não tem tempo, arranja sempre uma perninha. É uma questão de enquadramento das coisas? Questão de enquadramento, de adaptação. Tudo se consegue. Então, e pelo meio disto tudo, como se tivesse pouco para fazer, eu recordo-me, já não sei em qual delas, mas recordam-se todas as pessoas aqui de Torres Vedras, penso eu, resolve concorrer à presidência da Câmara. Ou seja, não ganhou por pouco, mas pronto, tudo bem, e se calhar foi menos um problema que teve, porque a sua vida é extremamente ocupada, mas resolve concorrer à presidência da Câmara Municipal, e foi vereador, claro, como é evidente. Foi o candidato dos elefantes. O candidato. É verdade, agora que fala nisso, toda a gente se recorda, porque na campanha trouxe
dois, três, quatro elefantes para fazer campanha aqui no centro de Torres. Se um elefante incomoda muita gente, 20 anos de socialismo não incomoda menos. Era um dos dorso de um dos elefantes. Não, foi. Eu tinha sido convidado 4 anos antes para encabeçar a Assembleia, a candidatura à Assembleia Municipal pelo PSD. Na altura não me dava jeito abraçar esse projeto. Foi quando se candidatou o Coronel Oliveira Santos. E 4 anos depois proporcionou-se e resolvi aceitar a candidatura. Foi um trabalho muito interessante também, porque encerra uma das coisas que eu mais gosto de fazer, que é comunicar. E fizemos uma estratégia de marketing político à boa maneira do Ferreira Nunes, passa a imodéstia, mas que resultou bastante bem. Dos elefantes, acho que ninguém mais se vai esquecer. Eu ainda, depois ainda, nem eu, acho que nem propriamente o amigo Ferreira Nunes sabe muito bem se em termos de estratégia resultaram ou se não resultaram. Houve uma controvérsia enorme, uma controvérsia no bom sentido, com os elefantes. Foi a novidade. Era novidade, 4 elefantes ali no Largo da Avanesa Império, eram elefantes a mais, não é? Era elefantes a mais. Já incomodava muita gente. Mas foi giro. Depois acaba por... Aceitei ser vereador durante 4 anos com... Teve pelouros na altura? Tive o pelouro do ambiente. Foi o primeiro projeto sobre o ambiente feito em Torres naquela época. E em que é que consistia? Consistia num manual de procedimentos que tinha por base as boas regras de vivência ambiental, e em que criámos defesas na área do concelho para empreendedores que não tinham tantos cuidados assim com, por exemplo, dou-lhe um exemplo, a substituição de óleos. Isso nas oficinas? Nas oficinas e nos... Não só? Nos secateiros. As charcas. Enfim, foi bastante diverso. Ou Fizemos seja, colóquios. Foi o precursor de todos estes projetos já ambientais. Já nessa altura nós dizíamos a quem nos ouvia que cuidado com o plástico, porque uma garrafa de plástico demora N anos. Nem sabemos. A dissolver-se. E hoje temos um problema gravíssimo com os oceanos a serem atacados nocivamente por plástico. Até que alguém arranje um negócio da recolha do plástico dos oceanos e da reciclagem do plástico, também é possível, não é? Há sempre negócio na desgraça. Há sempre negócio, mas há ilhas flutuantes de uma dimensão astronómica só de plástico. Eu acho estranho, porque é que ainda ninguém pensou em ir com barcos, com uma frota, já apanhar o plástico e reciclá-lo, porque faz sentido. Já pensaram, já criaram equipamentos para destruir o plástico flutuante, mas a coisa não resulta. Não sei se não resulta ou se não há ainda investimento suficiente para ser um sucesso. Porque... Mas que é um dos graves problemas dos tempos modernos, que é a poluição dos oceanos com plástico. Não tenho dúvidas nenhumas disso. Outra coisa em que o amigo Ferreira Nunes foi precursor, foi em criar, eu não sei se criou, se pegou nele depois, um órgão de comunicação, os colegas nossos, como anteriores a nós ainda, nós, no caso da revista Festa, estamos a chegar aos 25 anos, no caso do Guia do Oeste já passámos um pouco, estamos 27, 28, mas antes disso que foi um jornal de cá, que durou muitos, muitos anos, não foi? Era o Frente ao Oeste. É o Frente ao Oeste. Eu tenho 3 episódios. Como é que nasce o Frente ao Oeste? Conte-nos primeiro. Eu tenho 3 episódios de serviço à comunidade que me saíram bastante caros. Todos eles pela mesma bitola.
foi a Câmara Municipal, sim, foi o Frente Oeste e foi o Torriense. Todos eles me custaram cerca de 200 mil euros cada um. Mas, enfim, é um serviço que eu prestei à comunidade. O Frente Oeste era do doutor, agora escapa-me o nome, de Lourinhã, que o tinha parado, não estava em funcionamento. Sim. E ele convida-me se eu queria animar o título. E fizemos uma tentativa. Mas os projetos jornalísticos regionais são extremamente difíceis. Isto nos primeiros tempos, sobretudo. Perdão que está. Estas frutas da época, deixam-nos aqui a voz um pouco mais, menos funcional. O Frente Oeste houve uma altura que tinha muita vitalidade. E aquilo teve, sobretudo, três fases. Há uma primeira fase em que foi um jornal de referência, a par dos nossos colegas do Badaladas, um abraço muito grande para eles também, mas o Frente Oeste apareceu com muita força, muita vitalidade, muito assunto e muito conteúdo. Tinha textos com bastante polémica, eu também fazia o editorial e tocava em temas candentes da nossa região e do nosso concelho, era bastante lido e referenciado. E bem distribuído. Aí já é mais discutível, porque é como eu digo, os projetos de comunicação social regionais são extremamente complexos e o próprio jornal Badaladas sabe melhor do que todos nós o que é que tem custado levar aquela água ao moinho. Só se defende com as... É um jornal da fábrica da Igreja Paroquial. O Badaladas também nasce com uma vocação de transmitir a fé. É assim que se diz, não é? Penso eu. Os colegas de Badaladas vão refilar muito comigo. Era uma folha. O Badaladas é um, se passou para o jornal. É um registro do que se passa no nosso concelho, na nossa região. Sim. Um registro positivo, mas isso não invalida que seja um projeto empresarial sempre difícil. E eu tiro o meu chapéu e faço a minha vénia a todos quantos abraçaram esse projeto? Esses projetos de comunicação social, onde o meu amigo também está metido. O nosso é pequenino. E faço a minha vénia ao Badaladas. Mas depois, claro, o Badaladas tem muita força e chegou a ser o terceiro jornal mais importante do país, não foi? Não tenho certeza. Penso que sim, segundo os dados da Associação do Setor. O Frente Oeste teve um segundo período em que eu saio. O Frente Oeste começou com uma sociedade anónima de 20 empresários locais, que depois começaram a sair do projeto com receio. E aquilo custava dinheiro, não é? Custava dinheiro. Depois eu fiquei com essas posições, dos que foram saindo. Depois foi vendido uma senhora que trabalhava lá. Isso já para o fim. E a partir daí a coisa não funcionou bem. Foi. Aí eu também já não sei quem é essa senhora, mas eu sei que lá trabalhou. Isso foi... Aliás, quando o amigo Nunes largou, entre comas, o foi quando o eu decidi que não podia pôr lá mais dinheiro. Ou que não estava muito disposto a pôr lá mais dinheiro. Não, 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 é que aquilo pesa, não é? Pesa porque podia pôr dinheiro a título de compra de publicidade. Sim, sim. Mas depois acho que tinha que comprar publicidade que não... Mais que o jornal. Que não me fazia falta, não é? E isto... Tu tem graça algumas vezes, mas é difícil se for continuado, não é? Sim, sim. A falar em publicidade, e agora entramos aqui no campo de todos nós, acha que a publicidade ajuda a vender carros? Acha que a publicidade faz sentido e ajuda a vender? Ou é um desperdício de dinheiro? Não, é mais considerado um investimento. E é indispensável para... empresas que têm por objetivo maiores volumes de colocação de produto. Uma empresa que não tem
objetivos de colocação de quantidades grandes de produto, a publicidade pode ser mais relativizada, não é? Sim, sim, sim. Mas nós, na altura que fazíamos publicidade, desde a manga aérea, a descida de paraquedistas, sei lá... O manga aérea é aquela tira atrás dos aviões de Santa Cruz, não Santa é? Cruz. Que passavam em tudo quanto era evento aqui pela cidade. Nós somos os precursores desse tipo de publicidade. Era na altura em que vendíamos quase 800 unidades a ano. Aqui em Torres Vedras? Aqui em Torres Vedras, com os tais Dinas e AESs. E agora, entretanto, também as coisas modificaram-se, porque nós tínhamos pulso livre para fazer a criatividade de comunicação local. E agora estamos mais sujeitos às regras à Toyota Central, ao às regras das marcas. Mas isso é lugar comum. Portanto, já não temos aquela independência e aquele frenesinho, aquela criatividade que nos animava. Ou seja, deixaram de ter... Eu sei que há uns anos atrás, vocês representam concessionários das marcas por cá, tinham um X, uma verba X, por cada carro que vendiam, não era? Sim. Ficava, embora ficasse retido no importador, mas era vosso para utilizar em promoção. Sim, mas agora já não tanto. Agora temos à mesma umas verbas pré-destinadas, mas para fazer a publicidade emanada da marca. Ou seja, eles mandam... Eles mandam, ninguém pode... E o concessionário obedece. Ninguém pode sair de corporate. Aliás, essa vantagem, a vantagem que teve, eu recordo-me, é porque foi, eventualmente aqui na nossa região, dos primeiros empresários a ter uma revista empresa, uma revista grupo, que atingiu umas proporções muito assinaláveis, ou seja, via-se, era a revista Grupo Toy Torres, penso eu, que se via em tudo quanto era sítio, não é? Tudo tinha redação, impressão, pré-impressão. E era referenciada por textos históricos da região, que ainda há pouco tempo ela foi referenciada num estudo de alguém de cá? Do Moedas Duarte. Ah. E Venerando Matos. Um abraço muito grande também para o Venerando. Para duas cabeças ilustres de Torres Vedras. A revista Toy Torres foi uma teimosia nossa. Como é que começou? Começou, não acordou um dia e disse, vou fazer uma revista. Começou com o registro estratégico das nossas atividades. Com o registro estratégico de notícias dos aniversários dos nossos funcionários. Das festas, das exposições. Mas depois... Faziam muitas na altura. Depois tivemos alguém interessado em fazer textos sobre... questões históricas de Torres Vedras. Havia aqui um senhor, havia o senhor Leonel Trindade e havia o senhor Alberto Carvalho, que eram considerados localmente pessoas com espólios interessantíssimos na área da história local dos últimos dois séculos. E foi através de, especialmente do senhor Alberto Carvalho, não sei se era Alberto, se era Adalberto. Adalberto. Que nós fizemos registros históricos muito interessantes. E apanharam o bichinho junto com... Porque na altura o grupo, as marcas e o amigo Ferreira Nunes, as suas empresas faziam muitas festas, muitas apresentações. Também inovadoras nesse campo. E fomos inovadores também numa questão que ainda hoje defendemos, que foi o certificado de melhoria de qualidade. Nós temos o certificado número 7 do país. Só havia 6 antes de nós. Que ninguém ligava a isso nessa altura. Nessa altura ninguém ligava a isso. Foi em 87 que recebemos. Hoje já existem milhares de empresas certificadas, porque são indispensáveis, por exemplo, quando exportam para os seus clientes fora de portas, perguntam-lhes se o certificado de melhoria de qualidade não têm que criar, porque é uma ferramenta interessante dentro da empresa que anima
os recursos humanos e que também queria... Os tenta querer ser melhores. Querer ser melhor e que queria ações corretivas na empresa, que é um sistema de melhoria constante. E então, eram essas ações, mas nós estamos a falar da revista. A revista também... Perdoa-me, não é? Sou homem de revistas, não é? A revista também, se abalançou a registar o nosso certificado de melhoria da qualidade. Também tinha esse papel, mais nessa altura. Hoje temos o certificado mais evoluído, com revisões anuais e inspeções anuais, mas já não é preciso determinados registros que naquela altura, do início, eram importantes para divulgar junto dos nossos clientes. Isso era bom para o vosso cliente, sobretudo, não é? Exatamente. Garantia a qualidade do serviço ao vosso cliente. Exatamente. E garantia que no vosso grupo, pelo menos estava em constante busca de serem melhores, de aperfeiçoamento, não era? Os japoneses têm um nome muito curioso para a melhoria constante, é o Kaizen. É fácil trabalhar com os japoneses? É mais fácil trabalhar com os japoneses do que com os alemães. Eu na BMW tive a experiência com os alemães, foi um bocado difícil. Os japoneses são mais humanistas, se bem que tenham uma história complexa, desde da incidência do tempo dos samurais, mas são humanistas no comportamento. Os alemães são mais... São mais frios, mais números, calculistas. Números. Mais calculistas. Mais calculistas. Mas, enfim, tudo se passa. Depois, essa tal revista, o nome que eu estou a dizer é o nome correto, não é? A revista do Grupo Teitores. Revista Teitores. Deu-lhe muito prazer, não deu? E dava-lhe prazer ir aos diversos locais e vê-la lá, ou não? Dava prazer, porque era um meio de divulgação de nossa empresa. Prestigiante e sério e honesto, porque tinha alguma qualidade. E ainda hoje gostava de a ter. Mas as coisas não conseguem durar sempre. Que pena, não é? Mas era um concorrente seu depois. Não. Nós não temos concorrentes, temos amigos do mercado. Como, por exemplo, os amigos com quem nós estamos em parceria a fazer este programa. Um abraço muito grande para o Sérgio da RTVO, onde nós estamos a fazer o programa. Muito bem. Não temos concorrentes, temos colegas, felizmente, neste mercado. Somos todos tão pequeninos que, se não nos ajudarmos uns aos outros, não estivermos uns com os outros, não chegamos a lado nenhum. Penso eu, outros pensarão de forma diferente e as formas de pensar são todas boas, não acha? Eu acho que sim, até porque há bocado falamos na aldeia do automóvel ou no bairro do automóvel, é absolutamente verdade que umas marcas incentivam as outras e o cliente, quando vai à nossa zona, tem a possibilidade, tem o ensejo de apreciar várias marcas com pouco esforço de deslocação. Portanto, e não precisa de andar a ver uma marca aqui em Torres Vedras, uma marca em Loures, uma marca nas Caldas da Rainha. Exatamente. Uma marca por ela, ali estão lá todas, não é? É cómodo. E o cliente quer comodidade, não quer? O cliente quer simpatia, quer... Agora já se diz que nós temos que encantar o cliente. Antes era satisfazer o melhor possível as necessidades do cliente. Agora já estamos na fase do encantar, do encantamento. Portanto, tudo quanto seja favorável à melhoria de relação com o mercado é positivo. É bom. Pois. E o Grupo Teitores continua a conseguir encantar os clientes? Fazemos por isso. Isto era uma provocação, como fazemos por isso. Lá está, não temos a liberdade de criar a comunicação como tivemos, como foi o nosso arranque profissional e o nosso início empresarial. A criatividade era quase toda nossa. Também a marca dava-nos essa liberdade e hoje somos mais contidos nas iniciativas locais. Sei lá, eu num determinado dia lembrava-me, este fim de semana vou contratar a banda de música X
e vou andar aqui na cidade com a banda de música e alguns automóveis. E tomava essa decisão num dia, dois dias depois funcionava. Hoje as coisas não são assim. Hoje não há nem bandas de música nem elefantes. Pelo meio disto tudo, tinha tão pouco para fazer, aliás sempre foi um homem muito desocupado, que se meteu no Torriense também, não foi? Conte-me lá, como é que foi isso? Como é que vai parar o Torriense? Primeiro, é Torriense, é Torriense de nascimento, é Torriense de coração? Eu fui primeiramente ao Torriense nos idos anos de 79, 80, com a liderança de uma pseudo-comissão administrativa, num período em que não havia direção no Torriense. Teve cá um treinador nessa época que era um senhor chamado Rui Silva. Sim. Estavam na segunda divisão ou na terceira? Na segunda divisão. Na segunda, na altura. Passaram esses dois ou três anos. Era uma direção... como é que eu hei de chamar? Provisória, não? Improvisada. Em que não havia presidente. Havia um presidente, um responsável de... Comissão Administrativa, que era eu. Passou esse período, depois tive vários anos que não andei atrás da equipa do Torriense, porque sucedeu várias peripécias na minha vida que me ocupavam mais. E também porque não havia oportunidade para isso. Foi quando, em 1997, salvo erro, 98, o Torriense teve, como é costume, dificuldades em arranjar a direção. Lá foram, outra vez, de volta do amigo Ferreira Nunes, aí, tem que dar mais linha. E com promessas mil, que os empresários jogavam assim, e faziam assado, e ajudavam desta e daquela maneira. Eu fui atrás desses compromissos, e lá estive também 3 anos no Torriense. E teve essa ajuda que lhe prometeram? Não. Teve que sair do meu bolso os custos adicionais. É porque as pessoas prometer para convencer os outros a sair, aquilo é fácil. Mas depois, quando aquilo começa... Mas foi um período interessante. Foi, não foi? Foi. E foi uma coisa que lhe deixou marcas. Tínhamos uma ação no início dos jogos muito curiosa, que era cada jogador... levava um saco de pano. Sim. Com produtos regionais, queijos, pastéis de feijão, garrafinhas de azeite, vinho, e entregava ao seu adversário. Aquilo só tinha um problema, os adversários depois ficavam com o saco na mão, não sabiam o que é que lhe haviam de fazer, punham tudo nos suplentes. Mas era uma forma de divulgar, através dos jogadores de futebol, os produtos regionais. E era bom? Era bom. Quer dizer, para além de ter um custo financeiro, um custo económico grande para si, mas deu-lhe um prazer enorme, não deu? Há coisas que, embora tudo custem dinheiro, valem a pena. Tudo o que seja servir a comunidade dá-nos prazer. Por exemplo, eu sou fundador do Rotary Club. Então bem. Pois, sou essa fundador. Essa parte em eu 19... ainda não sabia. Desde 1979... Sou o membro mais antigo. Um abraço muito grande para um dos ex-presidentes do Rotary cá em Torres, agora está no Internacional, penso eu, Carlos Feliciano, também é dos seus, não é? Também é dos seus, não é? E que também foi, há uma dezena de anos atrás, esteve à frente do Rio de Torres também. Um abraço muito grande para ele, que é muito boa pessoa. Todos os anos há um presidente novo. Sim. Aquilo não é um tacho que dê para durar. Também é que não se ganha dinheiro por ser presidente. É rotativo. E, portanto, também foi desde 1979 que eu sou membro do Rotary Clube de Torres Vedras. Nessa Mas altura, foi a propósito... o Rotary estava ligado a... Era Estoril, Cascais, coisa parecida, não era? Não, o Rotary tem clubes... Não existia cá. Tem clubes em todos os sítios, em todas as cidades, em todos os países. É 1.280.000... O que é que faz um Rotário? O Rotário... Não é só para ir jantar, não? Não, os jantares é um por mês e cada vez são mais parcos.
É que as pessoas não sabem o que é um Rotário. Toda a gente conhece. Você pode fazer uma entrevista ao presidente do clube. Eu não sei quem é agora. Agora é o Zé Luís de Sousa. Sim. Que é o homem da Pré-Oeste. Não, uma empresa não. De pré-fabricados. Ali para São Pedro da Cadeira, São Sonia. Sim, para Soares. Mas um Rotário desenvolve ações dentro da comunidade de apoio a carenciados, bolsas de estudo. E tudo o que seja necessário. Aliás, os jantares servem para isso mesmo, não é? São jantares que vocês mesmos neste pagam. Neste momento estamos com projetos ligados ao rastreio dentário. Sim. Nas escolas primárias. Aqui do Conselho, da região. Conselho. Rastreio dentário, visual e auditivo. Com médicos especializados. Isso é as expensas nossas, do Rotary Club. Sim, sim. As bolsas de estudo também têm patrocinadores, mas a maior parte vem da Fundação Rotária. Sim. Nós temos cerca de 12 a 13 bolsas de estudo aqui então, por ano. Em ensino superior. Ensino superior e 12º. Temos palestras temáticas sobre os mais diversos temas, junto dos alunos das escolas, que geralmente abrange 400 a 600 alunos que nos vão ouvir. Teve cá, por exemplo, há um ano, o professor Dr. Bagão Félix a falar sobre ética, que foi muito interessante. Os poucos homens da política que podem falar sobre ética. Não, há muitos, eu agora estava. Isto foi um à parte. Mas um homem que pode sobre, falar de ética, não é? Sobre ética e sobre o Benfica. Sobre o Benfica, a gente já não me agrada tanto. Vamos passar. Mas parabéns a todos os benfiquistas, aquela coisa correu bem. Tivemos cá o Padre Vítor Melícias também a falar. Outra excelente pessoa. A falar sobre a profissão. Se ele nos vir, um abraço muito grande para o Padre Melícias também. A falar sobre carreiras profissionais. Tivemos o nosso cientista Bernardo a falar sobre a carreira dele, que hoje é um cientista de alto gabarito, está em Londres e tem passagens por mais diversos países, até já andou pela Austrália, e é um torriense, a dizer aos alunos das escolas como é que foi a carreira dele e o percurso dele. Tivemos o padre, como é que é o nome dele? Padre Clemente? Não, não. Aquele que... Frei Domingos. Sim, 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 sim. Também agora, em novembro passado, também com a desenvolver um tema. Nós... Não param quietos. Nós fazemos com que a comunidade sinta coisas importantes que devem ser feitas. Temos uma revista, temos um Mas blog. A revista é nacional. Você vá ao blog do Rotary Club, que é um manancial de informação fantástico, que é o melhor blog do Rotary nacional e até internacional, que é feito por um companheiro nosso, que é o... Daqui, do Torres Vedras. Companheiro João Perdigão. Sim, sim. Ele é de Marteleira. Enfim, o Rotary é um clube de serviço. É feito por profissionais das mais diversas atividades, classificações de trabalho. Este mês de janeiro, o janeiro é o mês da Rotary dedicado às atividades profissionais. Ou foi? Que nós estamos a... Não, estamos em fevereiro. Estou a dizer, todos os anos em janeiro é o mês dedicado às atividades profissionais. Os rotários são oriundos de atividades profissionais. Têm classificações de acordo com as suas atividades. E aproveitamos o mês de janeiro para distinguir um profissional que se destaque na nossa comunidade. Quem é que foi este ano? Só por curiosidade. O José Firmo, das Farinhas Firmo. Ah, sim, sim, sim. Foi um encanto. Boa pessoa, boa pessoa. Não tenho tanta confiança quanto isso com ele, mas sim, tenho-o em muito boa conta também. Depois temos as convenções, temos as conferências rotárias. Este ano vai haver uma convenção nos Açores. Enfim, há todo um programa
De Júlio virado para a comunidade. Virado para a comunidade. Agora, daqui para a frente, nós, quais são os seus projetos? Sei que tem muitos projetos, o amigo Ferreira Nunes nunca para. Eu estou reformado. Bem, está reformado, mas não para quieto, pois não. Não paro quieto, mas também já não estou para abalançar um determinado tipo de projetos de grande significado. Porque as coisas... Fica mais para o filho Rui. Mas preocupo-me com questões locais. Ainda há dias o nosso presidente da Câmara costuma ir às reuniões de Rotary e eu lhe disse que ele não o deixe sair de presidente da Câmara sem ter uma grande realização local, um ato estruturante, porque as câmaras torrienses têm ocupado as suas iniciativas na gestão do que flui de ano a ano, dia a dia, melhoramentos locais, novos jardins, novas praças. Mas uma questão estruturante... O que é que pode ser? Qual é a questão estruturante que se pode... Ou que, na sua opinião, se poderia abalançar o município de Torres Vedras? Eu acho que, agora há dias, o nosso presidente fez um... E deixo um abraço e um cumprimento especial para o presidente Carlos Bernardes. Fez uma conferência de imprensa onde falou no planos de investimento... Plano Nacional de Investimento 2030. E ele falou na velha questão ferroviária, falou na velha questão do IC11, falou na velha questão da estrada para Santa Cruz, falou na velha questão dos acessos ao IC11, mas... E das águas também, pensou. E das águas. Das águas, reaproveitamento das etapas. Sim. Mas, se for tudo para os anos 30, são 50 anos de atraso. Porque já em 1997 se falavam nestas coisas. E havia dinheiro para isso? O dinheiro tem aparecido. A nossa Câmara tem 50 milhões de euros. Mais. Já teve 50 e qualquer coisa. Agora já tem mais. É um valor... Mas dá para fazer essas coisas todas? Dá para a partida para essas iniciativas. E se não for agora que a autarquia torriense aproveite as boas relações com o governo, até por relação partidária, para encetar grandes projetos, quando é que será? Eu gostava que o Dr. Carlos Bernardes saísse com, por exemplo, a estrada para Santa Cruz feita. Acho que gostávamos todos nós, não é? Mas o que eu vejo é que o tempo passa e vai ser adiada novamente. Lá falou que é o ramal de Pai Correia às Palhagueiras, que seria um motor de arranque para a estrada para Santa Cruz, mas vamos ver as filas infinitas outra vez no verão. No final. Mas aí tem um problema, é que o primeiro traçado em estudo, o segundo... O que me parece e o que eu sei, teve problemas ambientais e o problema ambiental chumbou o trajeto, o traçado. Eu não sei se ela poderá avançar por aí, ser um novo estudo de impacto, onde isso seja possível acontecer. E pelo que eu percebo, não é tanto o turismo que está englobado neste projeto, ou que é o assunto especial deste projeto da Estrada para Santa Cruz, mas mais o escoamento dos produtos daquela nossa zona alimentar, agro-hortícola. Tudo tem a ver, porque houve um crescimento enorme de empresas ligadas à hortofrutícola na região. São empresas de sucesso, têm equipamentos, milhares de caminhonetas e de equipamentos de transporte que percorrem as vias, são um perigo constante na estrada, porque são largos e ocupam mais de meia faixa. Aquele EN9 é um sufoco andar-se naquela estrada, por isso aí o acesso ao IC11 faz imensa falta.
Eu acho que os presidentes de Câmara deviam de sair com uma grande obra feita. Senão, e essa seria uma grande obra? A grande obra seria a estruturante, a estrada para Santa Cruz. Veja o que é que aconteceu com a Irceira, com a via rápida que tem. Tem vida própria, tem negócios, tem pessoas, tem atividade. O negócio do turismo na Irceira é florescente. Em Santa Cruz está sempre um pé à frente, outro atrás, nunca mais arranca. Bem, alguém diz, mas assim nós temos de ir para lá e estamos sossegadinhos, não é? Mas não estamos. Não estamos. Porque quando vimos embora ou quando vamos para lá, vamos em fila constante e chegamos lá, não temos infraestruturas para aparcar os carros. A Irceira também está com esse problema, não é? Cresce. Mas eu, entre dois males, preferia que houvesse uma infraestrutura séria, um equipamento sério que rasgasse a estrada para Santa Cruz. É, então, a obra estruturante. É a obra estruturante que eu elegia para o nosso concelho. Porque o resto vai-se gerindo. A via ferroviária não é o município, só pode fazer pressão. E este plano é um plano nacional, por isso aí só se pode exercer pressão, bem assim como no IC11, não é? Também é mais de pressão que se trata. Mas, por exemplo, já há acompanhamento, e já tem trajetos. Por exemplo, os transportes coletivos no concelho. O que é que acha deles? Ainda mora em Matacães? Mora em Matacães. Eu acho que... É bom morar em Matacães. Eu acho que há 1000 automóveis todos os dias a chegar à cidade. E isto, hoje são 1000, qualquer dia serão 1000 e muitos, e isto é um automóvel uma pessoa. Mas isso é bom para o amigo Ferreira Nunes, porque não Ferreira Nunes é nada vende bom. Automóveis também. Pois sim, não. mas significa que não há transportes coletivos eficazes, nem habituamos, nunca mais habituamos as pessoas a usarem transportes públicos e aproveitarem um veículo para mais do que uma pessoa. Hoje há 80 autocarros entre as 8 da manhã e as 10 com pessoas para Lisboa. Cheios. É sinal que resulta. Se eles existirem às horas em que as pessoas precisam deles. E existe uma boa organização de rodoviária nesse sentido, que demora meia hora até chegar a Lisboa. Que é ótimo. Que é ótimo. Por vezes menos tempo do que o que nós demoramos a chegar a Santa Cruz no verão. Também é boa, verdade. Boa, essa foi boa. O concelho no futuro, como é que um homem que esteve ligado, foi vereador, esteve ligado à Câmara, que está ligado a tudo o que é concelho, como é que prevê que seja o nosso concelho, Torres Vedras, no futuro? Eu prevejo que houve atividades de substituição, por exemplo, o Barro Vermelho foi substituído pelas agropecuárias. As agropecuárias têm componentes de hortocultura fortíssimas. Eu julgo que isso vai crescer, essas atividades vão crescer. Há empresários muito dinâmicos na área da exportação de frutas, por exemplo, a história da pera roxa. Tudo isso tem animado a nossa região de uma forma extraordinária e julgo que vai continuar. Não se sairá muito disso, há um novo cluster que é o vinho, mas diz que há 20 mil marcas de vinho em Portugal. Também... Porque não? Porque andar a vender vinho a granel a 50 ou 60 cêntimos o litro não é por aí que passa ao futuro, penso. Pois eu. Não, mas... Devia de haver maior coletivização das marcas. Falia mais 10 produtores bem organizados numa grande empresa do que 10 pequenas empresas que andam aos soluços e com grandes dificuldades de se imporem no mercado. Porque depois não têm as tais verbas para promover o produto. Não têm a massa crítica. Depois temos o turismo. É o futuro? O doutor é também. Um cumprimento muito especial para o doutor António Carneiro,
que é um homem do turismo nesta zona, adora o turismo. Ainda e, no por Badaladas, vezes ele chateia-se por não poder fazer mais para o turismo. Ainda no Badaladas, ele faz páginas inteiras no Badaladas que eu... Um homem muito interessante, não é? Que eu acho que são extremamente interessantes, mas como são páginas inteiras, não sei se as pessoas leem como deveriam o texto, os textos que ele... Dos nossos colegas. Que ele escreve. Mas ele é bastante, é uma pessoa muito avisada, é um especialista na área do turismo e também Torres Vedras vai ser um caso sério na sua orla marítima para desenvolver o turismo. Até pela proximidade que temos com Lisboa, não é? Sim. E com todos os prémios que tem ganho. Exatamente. A gente estava aqui a noite toda a conversar, mas não podemos, não. Aqui o Sérgio, RTV ON, despede-nos um dia destes. Eu ia lhe deixar um desafio. Se tivesse que deixar uma mensagem, uma última mensagem, muito especial dirigida a alguém, qual era a mensagem e a quem é que a dirigiria? Eu faço uma mensagem para a minha família, que tenha paciência para maturar mais uns anitos e que me ajude a passá-los o melhor possível. O amigo Ferreira Nunes é muito difícil de aturar? É como toda outra provocação. É como toda a gente, tem altos e baixos. Mas é uma pessoa, sobretudo uma pessoa família, não é? Sou afável. Um homem família. Sou afável. Um homem família. Amigo Ferreira Nunes, gostei imenso de ter comigo. Penso que todos os que estão e estiveram connosco também tiveram um prazer enorme em escutá-lo e até este fim de semana e durante a próxima semana irão ter um prazer enorme em revê-lo, porque tem muitos amigos por cá, que todos nós sabemos que sim. Obrigado por ter estado comigo, obrigado por ter estado connosco. Eu é que agradeço o ensejo que me proporcionaram para comunicar com as pessoas da minha terra. Não, o prazer seguramente que é todo nosso e muito também de quem te está a ver. Por hoje vamos ter que ficar por aqui, mas eu por aqui. Na próxima semana vamos encontrar e vamos trazer até nós outro convidado muito especial. Obrigado por ter estado connosco. Até para a semana.